Bênção, Pai. Ô, Bia, Deus abençoe. Na Páscoa, o senhor está na limpeza? Ué, filha, tá terminando o mês de março e aí o carro tava muito sujo. Levantei cedinho e dei aquela caprichada no carro. Espia aqui que beleza, olha. Esse agora ficou limpinho mesmo, olha lá. Olha ali, só ali dentro pra você ver. Que beleza de limpeza. Isso é só para quem pode, né? Quem sabe. Não, isso aqui tem que ter capricho, tem que ter muito zelo, né? Que se não zelar, não tem. Zelou, tem. Isso tem que ter muito capricho, ter Coragem. coragem, zelar, porque tem que zelar o que tem, né? Olha aí, olha só. Tá até brilhando. Olha o Viu? brilho. Isso estava.